Hi, Bebe and Duda. You guys stink. Please, Bebe, don't let any building go down. For your safety. Dude, jail is not a good place. Duda, stop being... Just stop. Beatriz, Sabaco loves you very much. And he asked me to say that you have really long fingers. Maybe I could also use it to take some mangoes right from the tree. I love you guys. Yes, I, Rick, love you. Legalzinho, né, mano? Custou 10 dólares. Mas não é o verdadeiro dublador do Rick, tá? É um cara que imita muito bem, mas não é ele. É só um cara que imita muito bem. Ai, velho. Ô, 10 dólares, cara. 50 reais. Porra, não foi caro, mano? Foi caro essa porra, velho. É bastante grana. Mano, mas eu tô viciado em Fiverr, mano. Eu tô viciado em... Mano, Fiverr tem muita coisa legal. Mano, a gente podia fazer na live, na real. Porque, mano, tem muita coisa legal no Fiverr. Tem, tipo, um cara que imita perfeito o Arthur Morgan. Tem uns cara que faz música, tá ligado? A gente pode pedir música. Tem cara que faz pixel art animada de qualquer coisa que eu pedir. Tem umas coisas que, mano, que dá pra fazer em live. Mano, tem um cara que ele manda mensagem de aniversário junto com a ovelha dele. Tipo assim, você compra o bagulho e ele manda um videozinho de aniversário falando parabéns.